Há quatro anos, um problema de saúde trouxe uma verdadeira virada de chave para a vida do Francinei. Sem poder exercer a profissão de padeiro, ele encontrou nos estudos novas oportunidades. Padeiro a vida inteira. Não posso mais trabalhar com padeiro. E aí, logo depois da cirurgia, subiu um start na minha cabeça e decidi voltar para os estudos. Fazendo o EJA. Estou concluindo agora em junho. E, e daqui para frente, ninguém vai me segurar. De lá para cá, as canetas e o caderno têm sido sempre sua companhia. Além de estar concluindo o ensino médio, ele já participou de vários cursinhos gratuitos. Procurado cursos de gratuito no SENAC, no SENAI. Tenho aprofundado, tenho adentrado na área que eu gosto de é, é, efetuar, que eu gosto de trabalhar. Assim como Francinei, muitas pessoas almejam a estabilidade da vida pública. Este ano, Tocantins oferece várias oportunidades. Alguns concursos já estão com as inscrições encerradas, mas há previsão que outros editais sejam lançados ainda este ano. Cerca de 1.100 alunos já estão inscritos nos cursinhos preparatórios gratuitos da Escola do Legislativo da Assembleia Legislativa do Tocantins. O diretor da instituição explica que até o dia 29 de fevereiro as inscrições estão abertas para o formato EAD. A gente tem a oportunidade não só para aquela pessoa que está se preparando para concurso. Né? Mas também para aquela pessoa que está se qualificando profissionalmente. Aí ele quer fazer um curso de Libras? Temos. Libras básico, médio, avançado. Ele quer fazer um curso de como falar melhor em público? Temos. Redação oficial? Temos. Então a gente tem aí uma a mais de curso, gestão de mídias e redes sociais. É por isso que eu quero convidar todos a acessar a página da Escola do Legislativo e poder. Ali dentro olhar qual é o curso que melhor adequa à realidade dele. Se ele vai ter uma Libras básica, média, avançado, como falar melhor em público, se ele vai querer utilizar comunicação institucional, é, direito administrativo, direito constitucional, ou o próprio preparatório para concurso para aquele que não consegue. E presencialmente, ou para quem é de fora de palmas que quer fazer o preparatório para concurso também, tem ele também a AD, tem um preparatório para Enem vestibular também em AD. Né? Então, nós temos aí 30 cursos totalmente gratuitos oferecidos para trazer tanto uma preparação para quem deseja entrar no mercado de trabalho, como para quem deseja também fazer um curso para Enem vestibular para estar ingressando na universidade ou para quem quer se qualificar profissionalmente. Encaixar os custos e o tempo de estudo na rotina do trabalhador nem sempre é uma tarefa fácil. Para ajudar os moradores da região, a Associação de Moradores do Lago Norte está disponibilizando um cursinho preparatório gratuito. O idealizador do projeto é o Gabriel Marques, presidente da associação e servidor público, graças a cursinhos comunitários é um cursinho preparatório para concursos públicos, tendo em vista que hoje nós estamos com alguns editais em aberto, a exemplo, o edital do concurso do município de Palmas, o quadro geral e da saúde e também tem o da Assembleia Legislativa, do Ministério Público e o unificado da União. Nós temos hoje um espaço adequado que dá para atender uma turma. Eu sou aluno de cursinho comunitário, graças a Deus eu tive essa oportunidade e hoje nós temos a oportunidade de ofertar para a nossa comunidade também esse espaço. Então, As aulas serão ministradas por professores voluntários às quartas e sextas-feiras no período noturno na sede da associação. Para se inscrever, basta levar dois quilos de alimento não perecível no momento das aulas. Tem comissões criadas analisando a possibilidade de vários outros concursos. Então, hoje, dando certo essa primeira experiência aqui na associação, por que não dar continuidade nessa possibilidade para os nossos concurseiros? Para o Francinei, o conhecimento é uma ferramenta de transformação. O simples ato de aprender lhe trouxe inúmeras possibilidades. Ele agora sonha em ir cada vez mais longe. Por alguma dificuldade, por algum problema, eu não pude estudar no passado, eu quero aproveitar isso que eu tenho hoje, isso que eu aprendi desses dias, desse decisão de estudo para cá, para trazer pessoas da minha idade e adolescentes. Ainda este ano eu pretendo fazer vestibular para fazer, para cursar uma faculdade na área que eu gosto, na área que que me chamou a atenção. Então, eu pretendo sim entrar numa faculdade e... e não para mais.